bem-vindos a mais um Mangás Cancelados aqui no WJB. Ao meu lado, Júnior Massa Bruto. E aí, meus parceiros, tudo certo? Aqui é o Júnior. Meu amigo Robs. Oi. Conosco, Talion. Opa, só o Horikoshi me confirmou no zap aí que depois de terminar Boku no Hero ele vai continuar sem Senobuji, tá? E nosso convidado aqui, nosso ilustre participante extra, é ninguém mais. Ninguém menos que o nosso querido Léo Medeiros. E aí, Léo? De onde você é? Boa noite, gente. De onde eu sou? Como assim? Me apresento totalmente? Não, Goiás, sou de Goiás, moro. Não, você pode. Se quiser contar a história de nascimento aí, eu gostaria de ouvir. Dos 1 ano até agora, como você chegou aqui, né? Não, Enfim, eu sou Léo Medeiros, do CDMcast, ou Conversa de Mangá. Gente, a quantidade de pessoas que erram o nosso nome é incrível. É o nome mais errado do universo. Não era para ser Conversa de Mangá, mas enfim. CDMcast, Conversa de Mangá. Sou integrante também do podcast e do site do HGS Anime. Revisor da Sakuga Brasil. E estudante de letras também. E o meu nascimento não foi legal, mas também foi meio complicado. Infelizmente, a gente vive num país com muita violência obstétrica. Cara, Caralho, você me pegou desprevenido, hein? desculpa, eu te ouvi. Eu tô rindo, mas foi pesado mesmo. Caraca, mano. Então, Léo, na minha opinião, cara, seu nascimento foi algo importante, tá? Porque pode não ter sido na época, mas agora é, porque isso fez com que eu lesse Sensei no Buji e vou questionar Júnior Massa Bruta sobre o que é esse mangá do nosso ilustre Kohei Horikoshi. Primeiramente, grande Horikoshi Kohei, vulgo autor do aclamadíssimo, não necessariamente sucesso em crítica, né? Boku no Hero. Também autor de um outro cancelado que a gente já falou, um tal de Omagaduki do Obotsuen, né? E uma coisa, eu acho que é uma coisa relevante para se falar que a gente não falou no. Acho que a gente esqueceu de falar no passado, mas acho que é importante falar. Assistente de Tanaka Yasuki, vulgo autor de Hitomi no Catoblepas, cara. Caralho. Ó, eu já superei Catoblepas por causa de Summertime Render, tá? Mas demorou. Eu não superei ainda não, viu? Eu tenho trauma desse mangá igual Kaguidin junto. Enfim, né? O Kohei não tinha dado certo com o Magadoki do Butsuen. A Jump deu outra chance pra ele com o Sensei Nobuji. Que é uma história. Que, conta da sinopse aqui. Astro, um menino pobre que é dono de um orfanato, após receber uma oferta feita pelo filho do rei, se torna um novo príncipe de indústria. Parece que só tem coisa boa vindo disso, né? Exceto que o planeta indústria é frequentemente atacado por aliens e, para que a paz seja retomada, Astro vai ter que lutar com esses alienígenas. Mas ele não está sozinho, visto que ele recebeu um bracelete com poderes mágicos, chamado de Org. Além de ter um companheiro vindo da força militar do reino, o Tiamat. E aí começa a história do mangá, essas encrencas e lutas, guerras que o Astro vai percorrer pelo mundo de indústria, né, mano? Tá, eu vou tirar de fato, inicialmente já, o elefante na sala, que é. Cara, o Horikoshi, ele grita milhões de vezes durante o mangá sobre o que o mangá é. Puta que pariu. E ele quer reforçar todo o tempo que é o ponto do personagem, o ponto do Astro é a família. Ele é o Dominic do Fast and Furious dos mangás, cara. Ele sempre quer ressaltar. E voltar ao ponto da discussão sempre situacional de que ele morre, mas ele protege a família dele, ele protege quem está perto dele. Eu acho que isso, ao mesmo tempo que caracteriza ele muito bem, acaba por deixar ele muito superficial, porque ele vai ser só essa faceta que a gente vai ver ele gritando de novo, de novo, de novo. Então, para mim, eu acho que. É algo que inicialmente já me cansou de cara. O Astro, ele é carismático sim, mas eu acho que nesse mangá em específico, como eu já tenho essa desavença com o Horikoshi, não bateu tão forte de jeito nenhum. O começo eu achei interessantezinho, como ele introduz essa questão da familiar, mas de resto, meh. Eu realmente acho que, assim, se tem um negócio que eu detesto na ficção mangá, assim, no shonen, é essa coisa de personagem muito caricato, sabe? Personagem de uma nota só. Tipo, o cara precisa fazer associação com família
para qualquer coisa que ele vá falar ou qualquer determinação que ele vá ter, cara. E acaba que o Astro, acho que perfeito, dá para entender, né, por que família é importante para ele, mas o Astro acaba sendo muitas vezes um protagonista na base de diálogos positivos de terceiros, sabe? De um olhar admirado do Tiamat, das pessoas ao redor. Então o cara fica numa nota só e ele precisa de personagens ao lado dele pra dar uma espécie de lugar pra ele, entendeu? É chato isso. É muito chato. Com certeza, com certeza. Eu acho que até dá pra ressaltar também. Ele tenta inicialmente fazer uma parada de um negócio mais político, né? Falando sobre preconceito, conflitos internos, guerras, etc. Pra fazer alguns paralelos, querer fazer uma crítica social ali no meio. Mas o mangá, conforme o tempo vai passando, deixa de se tornar o que deveria ser inicialmente com essa premissa. E acaba sendo indo mais pro lado Battle Shonen da coisa, né? Onde o foco é família, amigos, etc. Eu não sei se ele se perdeu nesse sentido ou se ele mudou de ideia no meio do caminho e resolveu... Ele achou que seria mais aprazível consumir coisas mais voltadas para o público infanto-juvenil, né? Do que um público mais maduro que se importa mais com esse tipo de temática. Eu acho que ele se perdeu mesmo. Conhecendo o Horikoshi, ele não sabia o que estava fazendo e colocou Shonen mesmo. Boa, isso aí. Sim. Eu vou falar que, para mim, assim, o Horikoshi se perdeu no segundo capítulo. Porque o que eu achei da hora, da premissa, era o lance dele substituir o príncipe. Só que eu acho que, ou é no primeiro ainda, ou é no segundo, o rei fala, não, eu sabia que você não era o Balrage. Que? Porra! Acabou o mangá? Eu dei umas duas brochadas nisso aí, cara. A primeira brochada foi quando ele, de cara, já conseguiu fácil, assim, ser o... Eu sei que é premissa, mas mesmo assim, ser fácil, assim, o descendente do rei. E a segunda foi quando o rei descobriu que ele era o filho dele e tá tudo bem, sabe? Eu acho que até isso em específico foi um dos... Acho que é um dos motivos de, tipo, as pessoas não se interessarem tanto no mangá, porque tem duas coisas que eu acho que é... Primeiro, ele não tem um objetivo tão palpável assim, né? Ah, e o objetivo do Astro e do Reino é parar a guerra. Tá, ok, ok, isso daqui, mas, tipo, sei lá... Não parece que é um objetivo que tu vai dizer, caralho, no final do mangá o Naruto vai virar um Hokage, qualquer coisa assim, saca? Mas até aí não é um problema grande, porque, sei lá, por exemplo, o Bleach deu certo e o objetivo inicial de Bleach era tipo, eu sou um Shinigami e eu tô lutando, é só isso. Mas aí vem a segunda parte, né? Basicamente, o Astro, ele não tem ninguém pra ele, tipo, se pautar, saca? Porque, tipo, ele já tá no topo da cadeia, saca? Ele já é o mais foda de todos, então, tipo... ele tem que aprender coisas porque ele é o... Ele ainda tem que aprender coisas porque ele não é um militar, ele ainda é um adolescente que não tem poder bélico, qualquer coisa assim. Ok, mas tipo, cara, sei lá, mas o que vai acontecer é desenvolvimento de personagem, não tipo uma evolução de... Tipo, nossa, agora eles foram pra outro patamar, saca? Porque ele não tem nenhuma premissa de, sei lá, o Astro conquistar outros planetas ou qualquer coisa assim, saca? Eu acho que ele abandonou essa premissa interessante de... Porque o que seria interessante no Astro estar no lugar do Balrage e não poder ser o Balrage, né? Ou melhor, não poder ser o Astro, né? Ter que ser o Balrage. Porque aí você teria que, enfim, né? Teria um pouco dessa tensão dele tendo que disfarçar, dele tendo que ser outra pessoa. E aí ele tem a família dele fora do castelo, que ele teria que dar um jeito de, no meio das missões, ajudar, enfim... Eu acho que tudo isso, cara, podia ser muito interessante, assim, né? Talvez eu esteja pensando alguma coisa mais numa vibe Yakuzoku no Neverland. Essa não é definitivamente a vibe do Horikoshi. Sim. Mas, assim, jogar tua ideia fora pra só fazer uma aventura episódica a lá, sei lá, Eden Zero, só que, sabe, mais sem objetivo ainda, cara, não dá, né? É sem graça, assim. Vocês não sentiram um pouco, até pra quem leu, né, claro, uma vibe de Kagijin, do fato dele ir pra esse deserto, tentar fazer um negócio mais de ele ir em cada localidade, resolver os problemas daquela localidade, construindo a história aos poucos, mas no fim se perdeu? Na verdade, cara, puta, tá pensando por esse lado, cara, o mangá ficou pior agora, pô.
Porque, tipo, tinha. É igual, tipo, o Kagendin, que ele tentou fazer um worldview interessante, mas falhou miseravelmente. Tipo, igual aquela baleia que fala, pô. Cara, se fosse. Ah, baleia. Pô, se eu levasse ideia de uma baleia que fala, pô. Ficou jogado no lixo, foi. Eu vou dizer que eu gostei pra caramba dessa ideia. Eu achei que podia até explorar alguma coisa a mais. Dava pra ver que ele planejava, pô, se o mangá desse certo, provavelmente ia explorar outras raças alienígenas, outros planetas, talvez dar uma de Samurai 8, vai saber. Mas não deu nem tempo, né? Ele foi introduzindo coisas, sendo que ele não tinha trabalhado as primeiras premissas que ele tinha posto, assim. Como o Júnior falou, né? Eu acho engraçado tu mencionar que ele pegar isso de Kagini, porque é o que a gente mencionou no começo, né? Ele foi assistente desse cara, né? Não, ele queria vingar o mestre, cara. É, se o mestre não deu certo, agora eu vou dar certo. Não deu certo quando a gente viu, né? Cara, mas acho que ainda Kagijin tinha pelo menos um objetivo que, tipo, sei lá, o cara, ele foi feito de escravo no passado, ele queria destruir o reino. Aqui não, tipo, ele... Ah, eu quero espantar os aliens. Ok, mas tipo, ah, eu tirei os aliens dessa cidade. Só que tu não tem um progresso direito, né? Que é a porra de um planeta inteiro. Então vai demorar muito tempo pra tu tirar os aliens, ou tu, sei lá, no futuro criar uma guerra intergaláctica, não sei, criar um novo Legend of the Galactic Heroes, não sei, né, cara? É o Ichigo dos mangás, né, cara? Quer dizer, o Ichigo já existe, mas o Astro é o pré-Ichigo, né, cara? Porque o Astro, ele quer... Ele tem um objetivo, assim, primeiro a luta dele é contra a pobreza e tal, a desigualdade que tem lá, que ele não consegue se alimentar direito, como é mostrado. Aí depois, ah, minha família. Aí depois, pô, eu quero ajudar a família dos outros. Aí ele começa a entender, não, não, eu quero ajudar a família de todo mundo. Se todo mundo tiver uma família, eu vou querer salvar essa família. Fico pensando se tem algum órfão aí, né? Pô, será que ele... Como é que ele agiria aí, cara? Será que ele pensaria na família ou ele acolheria o órfão pra ser amigo dele? Não sei, cara. Não sei qual era a ideia dele. Acho que ele acolheria o órfão, tipo, deixar no castelo. A segunda opção aconteceu isso parecido com o primeiro supostamente irmão dele. No... O mangá até mostra isso, né? O flashback dele. Puta, é verdade, né? Puta, nem lembrava disso. É verdade. Ah, boa lembrança, boa lembrança. Queria jogar aqui na roda pra você, porque eu fiquei bem curioso que, cara... O que você acha do Black, cara? Aquele mestre que era uma figura paterna pro Astro e que volta como vilão final depois no mangá. É o Aizawa, né? O vilão entre aspas, né? Foi derrotado em dois socos e acabou, né? Gente, esse cara é burro, né? Porque, tipo assim, o plano dele é tipo, ah, eu não quero que essa criança viva nesse mundo de guerra. Vai ser mendigo. Caralho! Porra, maluco! Se esse é o seu sentido de ajudar, por favor, não me ajude. É que meio que a ideia é tipo, ah, ele vai salvar o mundo pelas próprias mãos, em vez de ele ser em vez de ele salvar por meio do reino, nossa, entendeu? Muito foda, né? É, ele tenta fazer uma coisa de, ah, uma jornada ruim, né? Das histórias, uma jornada ruim. É, onde ele tenta e só se ferra, mas... Puta, eu vou ser sincero, até tava comprando um pouco a ideia, porque, pô, o mangá ia ser cancelado, beleza, ele não conseguiu ter tempo de desenvolver o Black e tal, teve que correr. Mas eu confesso que deu uma broxada, aquela parada dele fazer um clone da criança com aquela facilidade toda. Tipo, o clone cresceu, se desenvolveu, podia andar, falar. Pô, caraca, que negócio apelão, né? É porque a gente não entendeu o que é essa matéria escura direito que ele fala, né? Então, sim. Meio que, né, pode fazer qualquer coisa, inclusive um clone aí. Se ele tornasse onipotente no final, a gente não podia reclamar, porque não foi explicado, né? Não, mas o limite dessa energia negra é que o protagonismo, né, cara? Esse é o limite da... Exatamente. De vontade. Se você tiver muita força de vontade, você pode fazer qualquer coisa. Exatamente. Exato. Não, tipo, eu gosto, eu acho que eu gosto dele como vilão, tipo, nossa, é um alienígena que antes era do bem, só que o mundo, só que os próprios seres humanos ignoraram os alienígenas, ok, o problema é que, tipo, o problema é mais que ele foi cancelado e teve que só dar uma ruxada básica, né? Talvez se ele tivesse dado um pouco de pinceladas antes no Black seria ok, mas tipo assim, deu 3 capítulos pra acabar o mangá, tá, antepenúltimo, o Black existe. Aí no seguinte, o Black tá vivo. Aí no último, batalha com o Black. Na real, a sequência inteira, esse final é... Bota o Black. Onde será que ele está? Ele volta logo depois, tipo, seguido, assim, sem ter mais nem menos. Eu acho que isso resolveria o problema que eu tinha falado, né? Se eu introduzisse o Black no primeiro ou no segundo capítulo, né? Porque já seria um... Não, não precisa nem falar que, ah, ele era o pai do... Foi meio que como se fosse um pai pro Astro. Não, mas, tipo, botar realmente um...
alguém que seja poderoso e demonstre ser uma ameaça ao reino, saca? Com certeza. Exatamente, cara. Eu percebo nesse mangá também que, cara, o modo que o Horikoshi ele estrutura as páginas não me pega de jeito nenhum, cara. Porque eu acho que quando ele tenta transmitir muita coisa em pequenos quadros e vai dividindo isso embaixo, no meio, eu não consigo, eu não sinto nenhum conforto e nenhuma tipo um... Cara, eu não sinto fluidez lendo o mangá do Horikoshi. Acho que talvez seja por isso também que eu dropei o Boku no Hero, porque eu acho que tem essa trava de você não conseguir fluir caso você realmente seja muito investido com a história e com aqueles personagens interagindo entre si. Então, quando você no início não se conecta com eles, eu acho que torna mais difícil, porque o Horikoshi ele gosta de trazer essas coisas de voltar e ter uma interação e depois colocar coisas em cima dos personagens que já foram criados, voltar atrás um pouco, dar um mais insight neles, como a gente vê em Boku no Hero mesmo. Mas aqui eu acho que ele quis botar só um pré-made para uma história que ele queria, obviamente, alastrar por mais tempo. Mas como o Talion disse, ele foi muito pseudo nesse mangá inteiro. Ele quis trazer o tema da desigualdade, quis trazer temas da suposta xenofobia dos aliens, mas ele foi muito... Foram pseudo temas, pra dizer assim, né? Não foi nada... não desenvolveu. Assim. Eu só ia complementar ele falando da quadrinização dele, que eu acho que a quadrinização do cara, ele do Horikoshi, ele é muito padrão, assim. Ele segue um padrão muito à risca. Ele não tenta muita coisa diferente em quadrinizar. Ele não tenta fazer quadros diferentes, fazer coisas muito, assim, que possam sair um pouco da zona de conforto dele. Eu acho que ele tenta sempre manter um padrão. Eu gosto muito das cenas de luta dele. Eu acho que ele transmite bem. Mas em termos de quadrinização, se a pessoa já leu vários mangás que tem umas artes diferentes, o cara inventa muito, eu acho que até... Um mangá que tem muito isso é o Atelier, aquele Atelier lá de Chapéu da Bruxa, não lembro Atelier o nome agora. Atelier Witch Hat. Isso, Atelier Witch Hat. Literalmente isso em inglês, né? Olha só. Mas, então. Que é um mangá que inventa quadros, faz tentativas de diversas coisas. Não sei se pela falta de experiência dele, porque como eu falei, eu não leio Boku no Hero, então eu não sei se ele tenta alguma coisa diferente em Boku no Hero hoje em dia, mas pelo menos nesse mangá não tem. É a mesma merda. Com algumas coisinhas, tipo, melhor. Mas quadrinização é a mesma coisa que isso daqui. Eu vou concordar com o Talion no sentido da ação. Porque por mais que as lutas, assim, não fossem, sei lá, de encher os olhos, no sentido, sei lá, tática, qualquer coisa assim, de fato, a quadrinização era bem dinâmica e me deixava... Sei lá, com aquele sentimento quase como se eu estivesse vendo um anime mesmo. Tipo, a coisa se movimentou. Eu tinha esse senso de dinâmica. E eu acho que... Não sei muito sobre essa questão de quadrinização. Não é muito uma coisa que eu costumo reparar, mas sentir. O que eu sinto mais é que o Horikoshi ele é muito expressivo. E às vezes isso ajudava pro humor gag. Só que o problema também é que eu acho as piadas desse mangá uma merda, assim, piadinha de... Fracas. Ah, o cara não consegue olhar pra mulher. Ah, velho, vai... Nossa, eu odeio isso, mano, meu Deus do céu. É muito, muito bobão. Mano, mas é a... É dicotomia, mano, o cara ele é muito foda, só que ele... Só que ele não consegue interação social com mulheres, cara, olha aí. Eu gosto... Ah, tá, não, é o mestre dele, né, que não consegue olhar. Tipo o Tiamat. Cara, olha, eu queria ressaltar também uma coisa que eu percebi e eu comecei a rir comigo mesmo, que era até, tem um programa que a gente comenta nisso aí pra quem acompanha as lives da gente aí, tá, mas faz um tempinho, não sei quando vai sair esse podcast, mas é aquela coisa, cara, capítulo 3, 3 ou 4, e já começa o treinamento do Astro, cara. O cara já tava desde 2012 soltando que, mano, curto fase de treinamento, grind, coisa, campo aberto. Mano, isso aí foi um protótipo pra quando explodir em Boku no Hero, o cara quer fazer 5 arcos de treino. Mas aqui ele já começa já querendo fazer isso abertamente. E pensando bem, não fez isso ao Magadou Kizu, né? O cara se corrompeu em Senobuji, né, mano? Com certeza. Eu acho que Senobuji, quer dizer... Boku no Hero bebe bem mais do Bulge do que de fato o Magadouki, né? Porque eu acho que o Magadouki ele quis dar uma premissa que
Você quer esperar alguma coisa grande baseada na premissa. Você teoriza muitas coisas além. Mas no fim ele só vai no mais confortável e torna um Battle Shonen. E é isso. E é porque ele é mesmo, né? Como diria o Silvio Gallo de Além do Preso. Tinha que falar o Whindersson Nunes, cara. Não, ia falar o Whindersson Nunes outra coisa. Também porque o Omagado Kizui já vende por causa da premissa, né? Nossa, meu, Battle Shonen com zoológico. Nossa, que louco. Aí é tipo, é um rei com um príncipe que quer a paz. Aí Boku no Hero, é heróis e escolas. É isso, tipo... É algo mais padrão, saca? Mano, eu acho que o eu vi essa teoria no passado, que era de que com o tempo o Horikoshi tentou ser mais... mainstream, né, mano? O cara deixou mais simples a história pra tentar dar certo e deu, né, cara? Pra caralho. Uhum. E se a gente for reparar, assim, até um motivo de que pessoas aqui do Ocidente não entendem o motivo, porque, por exemplo, o arco My Villain Academy não teve uma opening específica que focasse nesse arco, né, e sim no outro. Ou grande parte de divulgação por parte do estúdio, ou por causa da revista, whatever. É porque no Japão populariza bem mais aquele arco de treinamento de escola contra escola do que os de lore, de verdade. É o que mais dá certo, é o que mais vende, é os volumes que mais tem alta. Então, quanto mais você tem isso durante o mangá e você percebe que tá dando certo, mais ele pavimenta isso. Então, eu acho que é por isso que Boku no Hero também se rende muito a isso grande parte do tempo. E esse mangá já tinha coisinhas aqui, ele já queria meter alguns elementos de grind. Ele queria meter alguns elementos de, ok, tá errado aqui, vamos treinar isso, vamos melhorar isso. Tanto que eu acho que o co-protagonista acaba sendo um pouco mais instigante que o Astro. Em seus traços de mistério e da sua ternura, você percebe que esse interesse que ele gera no Astro acaba sendo mais por surpresa e ele combater os ideais que ele possui. Então, ele só resolve treinar quando ele percebe que, realmente, a pessoa dele é diferenciado, sabe? Meu, o cara, assim... Que é algo que eu gosto, eu vejo como valor. O Aizawa... Caralho. Cara, por que que o arco de escola é tão popular no Japão, cara? Não consigo entender, mano. Será que é porque eles passam 90% da vida deles na escola, cara? É, por isso mesmo. É, tipo, a escola é tão monótona que fala, cara, eu queria ver uma coisa diferente. Tá aí, escola com poderzinho, pô. Eu era o oposto. Quando eu tava na escola, o que eu menos queria ver era coisa de escola, mano. É que japonês é diferente. É oposto da gente. A gente dorme de... também é verdade. A gente dorme aqui de dia, dorme de noite, né, pô. É por isso que o Light pegou lá o Death Note e saiu matando todo mundo. Tava entediado. A escola não tem nada legal. Esse povo gostar de arco de treinamento, mas isso é uma informação importante, assim, porque aqui a gente odeia essa merda, né? Aqui todo mundo descasca Boku no Hero por causa desses entediantes arcos de treinamento, lá o povo gosta. É interessante saber. Aham. Uhum. Ah, assim como lá, os Slice of Life é tudo assim também, né? Se passa muito na escola, eu acho que por eles terem esse contato tão próximo da vida dele. Eles vão querer ver isso sendo representado de forma como self-insert em muitas situações de Last of Life ou até de romance escolar. Então, ver temas que se assemelham a isso, eu acho que chega a ser mais atraente pra quem consome também, quem vive aquela história. Mano, eu tenho essa dúvida. O que vocês pensam do poder do Bulge, mano? Do Bulge, não, desculpa. É do Bulge, né? Mas foda-se, o Astro, né, cara? Do esse Orc, mano. Eu acho... Eu fiquei pensando nisso depois, né? Uma arma que vira várias coisas conforme evolui. É que a questão talvez é que não tenha dado muito pra ver isso, né? Mas porque ao mesmo tempo que eu acho um conceito interessante essa coisa ir mudando de forma, porque assim, né? Normalmente os poderes são... Você tem uma energia que todo mundo tem, né? Raiozinho azul, não sei o quê. Sei lá, é um pouco diferente, é um esquema até, lembrei um pouco, né, Bleach, tem um Shikai, Bankai e tal. Mas sei lá, né, acaba que nesses 16 capítulos não dá muito pra você ficar hypado, né, ao mesmo tempo, então é só meio triste também.
Eu acho a ideia do poder até legal, mas assim, eu sinto que o poder ele fica mais forte no momento que é mais conveniente pra ele ficar mais forte, né, cara? Acontece muito essa ideia, eu tenho força de vontade agora, então o poder vai funcionar agora. A pessoa X tá morrendo agora, então meu poder vai funcionar agora. E assim fica. E eu acho que um poder que abre muita margem pra isso acaba sendo desinteressante. Eu achei muito mais legal quando ele começou a explorar mais esse negócio de matéria escura. E eu acho que se ele fizesse um negócio tipo Nen da vida com matéria escura e tal, acho que seria mais interessante do que essa lança. Porque eu entendo que a lança é o símbolo do mangá e tem que ter isso e tal. Mas acho que ele poderia trabalhar isso de outra forma, ou pelo menos dar uma limitação pras coisas. Coisa que a gente não viu no começo e também nem no final, né? A gente só teve ideias jogadas ali e aqui. Infelizmente ele não trabalhou pela falta de tempo e porque foi cancelado. O Org é tipo o Fullbring do Sensei no Bulge, né, mano? Exatamente. Eu ia falar um exemplo que eu acho interessante e que eu acho simples também. Cara, eu li um volume de Gashibel agora e Gashibel deixa muito claro como aquele livro mágico funciona. Que tem a ver com as emoções, que tem a ver com controlar. Inclusive isso é interessante, né? Podia ter uma parada assim, tipo, o Org, se você tá com... Enfim, ele precisa de uma determinação pra funcionar, mas se botar determinação demais, a coisa pode perder o controle, porque é uma criança e é um objeto lendário, sabe? Então podia ter uma questão assim, que tem muito a ver com o Coming of Age, de você controlar as emoções, né? Administrar as emoções. Isso. Que pra mim é muito melhor vendido nesse... Gente, pelo amor de Deus, esse volume 1 de Gashibel é um... Ele faz o que Bleach fez em 6 e fez mal. Esse volume de Gashibel é muito bom, cara. É impressionante. Mas eu queria falar que o... Eu ia comparar esse mangá com o Gashibel, ainda bem que o Léo fez essa ponte. É que o Gashibel é um dos poucos mangá que ele consegue tacar desculpa de o treinamento ser as próprias lutas, né? Porque literalmente a única forma de tu evoluir é por meio de lutas, aí um feitiço novo vai aparecer. Aqui ele tentou fazer a mesma coisa, né? Porque, tipo, os treinos... Porque ele não tem um arco de treinamento propriamente, né? O treinamento dele é por meio de salvar as pessoas, porque, cara, ele não tem opção, né? Ou ele salva as pessoas, ou meio que as pessoas morrem, né? O problema é que, tipo, tu não tem... É meio injusto falar, né? Porque é 2 volumes só, mas tu não sente uma puta evolução, a não ser que, tipo, o cara falando... Cara, eu tenho que ajudar eles, né, velho? Eu tenho que ajudar, mano, eu não posso ser um fracote, né? Aí ele vai e o tridente dele vira uma espada. Nossa, que vira uma adaga, né? Que incrível, né? Muito bom. Mano. Eu posso ser fraco, mas depois da família, mano. Sim. eu ia acrescentar também que o Léo tinha falado do... de que o Gashibel tem esse negócio de determinação, sei lá o quê. Mano, mas esse Nobuji tem também, velho. O poder só ativa quando ele vê um inimigo, velho. Quando ele sente que é um inimigo, cara. Sim, cara. Verdade. Isso daqui ajuda porque, cara, ele sabe diferenciar os vilões dos heróis, mano. Vocês perceberam, velho? Ele não tentou atacar aquelas mulheres, mano. Eles sabiam que elas eram do bem, velho. Nossa. Foi engraçado isso aí, cara. Tinha que chegar tinha que ter muito chegado o momento do... Eu não sei se tanto no começo, porque seria meu bunda demais, né? Tipo, chegar num momento que, tipo, não, eles são do bem, aí simplesmente é atacado e fica todo fodido no chão, saca? O cara, ele basicamente faz uma double page, atacando quase todas ali. Aí, não, a gente é mulher. Ah, tá, não, relaxa. Aí tinha essa quebra, cara. Mas meio besta, cara, sei lá, mano. Não sei o que ele quis dizer nesse sentido aí, cara. Aí teve que a não se bate em mulher, exatamente. E teve a segunda quebra, né, do... A gente é mulher, e o Tiamat... meu Deus, ai... Não, o cara parou de olhar, né, até então ele tava olhando, mas parou de olhar. Exatamente. Pelo menos o problema dele não é com o corpo das mulheres, é só com ser mulher mesmo, aparentemente. O machismo é foda, né, mano? A misoginia. A misoginia, né, cara, o cara não consegue nem olhar ela nos olhos, né? Vocês gostaram do plano desse arco, cara? Que eles... Essa cena eu acho muito foda. É tipo uma cena um pouco clichê, mas eu acho muito foda que é quando eles estão lá no sendo levados pra aquele alienígena pedra, né? Aí estão falando assim, esses são os homens que... Os homens fortes que a gente tá falando. Aí, tipo, puxa o capuz e as minas e os caras aparecem do nada e matam todo mundo, saca? Muito foda, mano. Me engano essa cena, velho. Não, Eu gostei com quebra de expectativa, mano. Porque tu pensa que, não, é os caras do meio, né? É os caras que estão presos. Não, era os que estavam levando os que estavam presos, velho. Muito foda, velho.
Eu confesso que senti um pouco de falta de algo que tem em Boku no Hero, que inclusive que é um dos motivos de eu ter me apaixonado no começo, que são é um pouco do que tem nesse arco, nesse momento que você falou, né? Que são pequenos planos, táticas assim, muito simples, mas que sabe usar a habilidade das pessoas. É porque também aqui tem a questão de que você não tem muitas habilidades diferentes, né? É muito luta de espada, o Org meio que vira uma lança. Até, eu gosto inclusive da piadinha, né? Porra, treinei pra ele ser uma lança, agora ele virou uma espada, né? Que merda. mas não, acaba não tendo muito isso. Por isso que eu falo assim, ah, as lutas são bem quadrinizadas? São, o desenho é muito dinâmico, é muito interessante, mas ao mesmo tempo, em termos de táticos, não me apetece tanto. É, beleza por beleza não adianta, né, cara? É que, tipo, as lutas foram... A primeira luta lá com o que tinha um velhinho lá sendo ameaçado, ah, é só bora matar eles. Aí a segunda, não, agora teve um plano com a das mulheres. Aí a terceira, não, bora simplesmente entrar nessa cidade que tá cheia de alienígena porque vai dar certo, né? Porra, e deu certo, né? Porque será que deu certo, né? Não deu sei. Certo. Ah, não sei também, cara, acho que foi sorte. Foi sorte. Nunca foi sorte. Nunca foi sorte, sempre foi Deus, né, cara? Não é só né? Como é que é? Não é só futebol só. E também, o que vocês acharam da Chico, cara? Que ela é uma personagem importante, mas ela aparece nos finais, mas ela é uma personagem bastante relevante na trama. Acontece até a morte do pai dela lá. Sinceramente, eu... A Uraraka melhor, né? Isso, a Uraraka, exatamente. A Uraraka, a Winry, né? Melhor, mas não muito, né? É. Se a Uraraka é um... Se a Uraraka é um 2.5, ela é um 2.6, né? É, mas é melhor do que nada, pô. Pelo menos ela não é uma. Ela é uma porta, mas tipo. Ela não sei explicar, cara. Que ela tipo, não desenvolveu direito. Mas se tivesse um pouquinho mais de tela, ia ser 10 vezes melhor que a Uraraka, sabe? Uhum. Porque ela tem personalidade, tipo, é aquela mulher com força de vontade. Que se impõe, né? Domina. É, não, é. É verdade, é legal, assim. Eu gosto que ela ajudou na luta final, por exemplo. É, sim. Sim, achei legal também. É que também o fato de eu não ter conseguido, de fato, me conectar com absolutamente nada dos personagens me deixa meio... Ai, tá, essa aqui, eu entendi sua função. E aí? Como você vai me ganhar? Não, não me à toa ganha. Meu personagem favorito é a baleia, né? Exatamente. Apareceu dois quadros, fez pouco, mas fez muito. É, não, inteligente ainda. É... Cara, esse arco da Chico, cara, era o momento pra ele tacar um... Não sei se as pessoas iam se interessar, né? Mas, tipo, era um momento pra ele tacar um arco mais stealth. Porque, mano, mano, tem uma cidade por baixo da cidade e ela sabe de tudo, mano. Porra, é o momento certo. Aí o stealth dos caras foi... O stealth dos caras foi o cara falando assim, ah, não, bora matar esse civil aqui. Aí eles pensaram, não, a gente não vai ser morto não, porra. Aí começaram a atacar todo mundo, saca? Muito foda. Na impressão de que ele pensou assim, cara, eu não vou conseguir terminar isso aqui a tempo antes de ser cancelado, eu preciso dar uma rushada aqui. Porque eles saem do nada, né, pra fazer aquele negócio super arriscado e são pegos logo de cara. Acho que ele pensou assim, ah, vou dar um jeito desses caras ser pegos pra não rolar demais com o stealth, porque daí vai mais capítulo e tal, etc. Daí eles lutam no meio de todo mundo, né, e conseguem vencer. Claro que por mérito deles, inclusive acontece lá aquela cena do Astro vendo que a Chico tá em perigo, né, e ele sai do céu, assim, bem no buraco em cima do daquele lagarto lá, né? Pô, muito foda. Pô, isso tem a ver com esse arco, mas nem tanto, que é tipo... Achei engraçado que o nome do aquele cara que é traidor do exército, que era o que tava mandando mensagem errada pro reino, uhum. O nome dele é Kukulkan. Ah, tá, eu lembro que Nossa. Eu falei disso. Eu li isso, aí eu fiquei Horiku, Horiku. Não, mas ele quis colocar como vilão, né, cara? A ideia de que ele é bom. Tá, tudo bem. Pelo menos não é o Tite Kubo fazendo uniformes nazistas aleatoriamente muito estilosos. Né? Eu quero. É o Ichigo que ataca com a suástica, velho. O Tucker Venus. É budista, é budista. É budista. Muito foda, velho. Ai, meu Deus. Cara, sei se é algum... Cara, é que esse mangá, ele é tão pouco, 15 capítulos, que é incrível, né, cara? Cara, eu não vou, não sei nem se isso vai pro coisa, mas assim, eu vou, a diversão que o mangá me proporcionou não tem a ver com o objetivo do mangá, cara, é impressionante. Eu gostei da baleia, eu tenho certeza que o objetivo foi só ser um meio de transporte ali pra facilitar, acho que ele nem, naquele ponto ele já nem ia desenvolver mais nada. Foi essa ideia do, do,
essa ideia da politicagem que ele tenta fazer, mas que, enfim, também não desenvolve, mas eu achei interessante a ideia, assim, é uma coisa da vontade de falar sobre isso, da vontade de ler alguma coisa sobre isso que seja bem escrito, infelizmente não foi nesse caso. É, e também, eu ri, cara, eu sou brasileiro, eu ri da Tico, velho, bastante, assim, teve uns diálogos na tradução ali em português que eram bem sugestivos, e como brasileiro eu achei graça, mas que o mangá trouxe, assim, ó, talvez a relação do Black com o Astro eu tenha achado que poderia ter uma coisa a mais ali. E eu gostei da Tico, mas eu acho que ela foi pouco desenvolvida, pouco aproveitada, porque veio muito tarde no mangá. Cara, a única coisa que eu quero falar é que o mangá que eu gostaria de ler era o mangá das crianças, cara. Mano, um bando de órfãos no meio do reino, saca? Tipo, eu queria ver um volume deles fazendo algazarra, saca? Ele gosta de Slice of Life, Junior, né? Eu gosto. Não, grande fã de Gakuen Babysitter. Não li esse, mas li Hanamaru Yoichien, que é a mesma coisa. Eu recomendo, Gakuen é muito bom. Cara, achei ótimo o Talion Tetrago de novo aqui trazido, sei lá, foda-se como é que fala essa porra, tudo letra, mas não sei. O negócio da baleia, porque é interessante como, sei lá, quando eu olhei assim o capítulo 1 esteticamente, quando eu vi, esse mangá tem uma vibe meio steampunk, muito interessante, assim, e quando eu olhei pro moleque, que é o Astro, inclusive, o protagonista, com aquela máscara, eu falei, caralho, isso aqui vai ser um Dororredouro da Shonen Jump, sabe? Tipo, que visual maneiro. E caralho, o resto do mangá é tão sem graça. Porque falta essas coisas idiossincráticas, assim, do universo, sabe? Tipo, uma baleia que as pessoas usam como forma de se deslocar. Sabe? Tipo, os caras... Mano, sei lá, esse mundo cheio de criatura, assim... Ele sugere que é uma coisa meio Hunter x Hunter, né? Que tem uns bichos mágicos e tal, não sei o quê. E os caras andando em carruagem. Brother, foda-se, né? Tipo, não tem nada interessante nesse mangá, nesse mundo. É uma galera, realeza, aparece uns aliens legais aqui e ali, sabe? Não tem nada interessante, assim. E eu até acho que é legal, por um lado, porque esse mangá, ele não tem muita pressa de construir o universo, né? Eu acho que a pressa da escrita é aquilo que a gente falou do Astro, sabe? Querer forçar o cara numa nota só, o negócio da família... talvez esse negócio de que a guerra é ruim, você sabia? É, eu sei. O protagonista vive na favela, porra. Ele sabe mais do que todo mundo. Ele não tem que aprender nada, caralho. A luta dele é contra a fome, cara. Exatamente, porra. Você quer ensinar a realidade pra quem tava vivendo a realidade? Os caras tão na realeza lá, comendo do bom e do melhor, entendeu? E aí é isso. O mundo sem graça do caralho. Vitória sem graça do caralho. Tipo, pô, mano, foi cancelado, mas assim, mereceu um pouquinho também, né? Porra, ele se redime no final, né? Que é aquela coisa que ele não vai ser morto, vai ser preso, e ele entende que aquela empatia foi legal com ele e tal. Bem, já que o Léo tá falando de que ele mereceu ser cancelado, né, cara? Só que tem que entrar em outra questão, né? Porque o mangá pode ser uma merda, mas dependendo do toque, pode ser que ele sobreviva, né? E o que tinha no toque nessa época, cara? Ó... É assim, primeiramente, a coisa mais relevante de se falar é o Sensei Nobuji saiu na mesma leva de Psycho Society, mano. Ó, que foda. Que incrível. Mesmo nível, os dois mangás. Sim. E, cara, tacando só nome aqui de mangá da época, ó. One Piece, Naruto, Toriko, Gintama, Haikyuu, Nisekoi, Beelzebub, Skydance, Bleach, Kochikame, Medaka Box, Kuroko no Basket, Reborn, Nura... É foda, né, cara, lutar contra essa galera, né? Realmente, cara. Meu Deus, cara. É, foi lançado em 2012 ainda, né, no ano do fim do mundo. Exatamente. Vocês sabiam que essa lenda de que 2012 ia acabar era por causa de Sensei Nobuji, mano? É, verdade. No ator ele fez um mundo ali meio pós-apocalíptico, né? Certeza. Exatamente. Cara, eu acho engraçado também que tinha Color Page nessa época que tava saindo o mangá. E o Horikoshi sempre agradecia a popularidade. Porra, tô vendo, hein? Nossa, me lembrou, Martins. Eu acho que foi no capítulo, sei lá, 12, sei lá, que teve uma capa colorida. Tipo, o mangá com certeza já tinha sido cancelado. Tava assim, obrigado pela tamanha popularidade do Sensei Nobuji. Capa colorida pra agradecimento. Mano, eu tenho certeza que foi, tipo...
A Jump falou assim, mano, finge que tá dando popularidade e de repente dá certo, sabe? Fazer figa, aquela porra de tipo, ah, vai dar certo, tá tudo certo, gente, não vai ser cancelado. Aí de repente vende mais, não sei. É, o engraçado disso é que quando ele conseguiu a página colorida, depois dessa edição, até o final ele ficou em último lugar, cara. Não, que eu acho que os caras leram e ficaram putos, né? Não é possível que esse cara ache que isso tá dando popularidade. Ah, é que outra, é uma coisa importante se falar, é que falaram isso também, porque no na época os Estados Unidos estavam apostando nisso, e eles anunciaram Sensei Nobuji na época, cara, nos Estados Unidos, e o que aconteceu, né, cara? Não, é tanto que eu li o volume Scan de volume oficial, cara, eu fiquei, como assim, uma galera de dois volumes foi publicado lá, tá ligado? É, os Estados Unidos olhou assim e falou, pô, tá, eu acho que deveria, acho que tinha que ser um negócio que tivesse mais a vibe da gente, assim, tipo um Avengers da vida, daí Horikoshi criou o Boku no Hero, né, cara? Estados Unidos e o Horikoshi. Exato, é. Foi inspirado nas HQs americanas aí. All Might americano, inclusive. Exatamente, mano. E cara, você disse isso de, porra, o top tá lá embaixo, a página colorida, e dá pra gente aproveitar que, cara, pra esse mangá dar certo, o que a gente mudaria, Léo Medeiros? Bom, acho que, como eu disse, né? Eu primeiramente teria apostado na ideia inicial de ser um moleque tendo que disfarçar que é uma outra pessoa, né, no reino, e ao mesmo tempo tendo que ali, enquanto faz missões e aprende a ser príncipe e tal, e dominar ali o org, ele também tem que cuidar da família dele, de existir algumas tensões entre isso. Acho que o mangá teria muito mais conteúdo e não seria um shonen aleatório, por exemplo. E tu, Robs, como fã de carteirinha do Horikoshi e de Boku no Hero na cadeira? Mas quem disse que eu sou fã, pô? Eu, hein? Não, que eu mudaria, pelo amor de Deus, cara. Tira o shonen, cara. Eu não quero ver porradaria, mano. Pelo amor de Deus, cara. Não podia ser... Vira o webcomic, né, cara? Que isso? Não, tipo, eu gosto do primeiro capítulo dessa porra aqui. É legal, pô, tipo, aquele World View, tipo, do mundo, eu gostei, tipo, da interação com as criancinhas. Cara, podia portar, pelo menos, tipo, só no World Building, sabe, tipo, dele indo, explorando o mundo. Podia ter uma lutinha aqui e ali, mas não toda hora, tipo, o mangá simplesmente jogar fora o World Build e focar só em lutinha, pô. Eu não sei se foi, tipo, o dedo do editor falar, mano, foca nas lutinhas aí pra vender. Aí, viu, dá nessa merda aí, tira as lutas. Igual aquela porra daquele do zoológico lá. O Magadouk, né? Traumatizante. A reta final é ridícula. É, uhum. O WJS de Weekly Shonen Jump devia ser World Build Jump Shonen, né, cara? Puta, me confundi aí com a sigla. Pô, a sigla, entendeu? Não, tudo bem, galera, entendeu? Fala aí, Talion, o que você mudaria pra evitar que você falou agora? Cara, tirando tudo, eu tiraria o autor, não, sacanagem. Eu acho assim, que eu acho que o problema de Sensei Nobuji, ele é... Eu até iria além do que o Léo falou, né? Eu acho que eu nem colocaria ele como sendo já rei, assim. Eu acho que eu colocaria ele tentando, pelo menos nos primeiros capítulos, vai, tentando ter uma dificuldade pra chegar até lá. Eu acho que isso já seria interessante o suficiente pra ver a gente sentir que o protagonista mereceu estar onde ele tá. Porque tudo é muito fácil pro protagonista, na minha opinião. Ele consegue logo de cara entrar já na realeza. Puta, tem uma cena mó pesada do moleque tomando um tiro na cabeça, né? Uma criança tomando um tiro na cabeça. Eu acho que, inclusive, eu ri pra caramba nessa. Bem lembrado, né? O moleque tomou um tiro na cabeça do nada e eu acho, na minha opinião, que ele... Até o Horikoshi achou que isso era demais, tanto que no final fica em aberto que ele tá vivo, né, cara? Tipo, ah, ninguém achou o corpo, gente, não morreu, ó. Mas, puta, essa cena aí o moleque é confundido, vai lá pra realeza, eu acho que ele deveria ter focado mais, como o Robson falou, no world building. Porque tudo é muito facilitado. A lança é facilitada pro moleque já conseguir dominar. Puta, lembra que ele faz um sistema de hierarquias lá na carruagem, quando eles estão andando, e ele simplesmente joga fora isso? Que ele queria fazer uma construção ali. Verdade. Quer dizer, eu sinto que ele tava tentando dar uma ruxada e ao mesmo tempo ele não sabia como trabalhar o que ele já tinha. Eu acho que ele tava tentando colocar elementos, mas não sabe, é aquela vibe caguejinha, assim, tem elemento demais e ele não trabalha o que tem. Então a história tinha tudo pra focar num negócio mais político, ser mais, sabe, ser mais humilde e colocar algumas coisas mostrando que existe coisas a mais do que só aquela cidade onde ele vive. Tipo, imagina que, sei lá, um alienígena, tipo da baleia da vida, chega lá no início e diz, não, eu vim de outro planeta e tal. Não precisa mostrar outro planeta, não precisa mostrar ele saindo da cidade.
pode mostrar isso ali, porque a gente começa a ficar curioso, poxa, e se tiver alguma coisa a mais? Eu quero saber. Vamos esperar pra ver como é que vai se resolver as coisas na cidade, porque de repente no próximo arco ele trabalha mais alienígenas, de repente ele vai pra outro planeta, de repente ele consegue uma nave. A questão é que depois de um tempo a gente percebe que o mangá não tem esse objetivo. O objetivo do mangá é ir de lugar em lugar. Uhum. Então essa falta de foco do Horikoshi, pra mim, prejudicou bastante a leitura. Júlio Massa Bruta, o que você mudaria? Cara, eu acho que... eu sou o cara que responde, mas Slice of Life. Mas, cara, cara, pra mim, o problema desse mangá, que é o que podia ser, ser resolvido, cara... Senso de perigo, né, cara? Porque, tipo... Ai, mano, o planeta tá sendo destruído. Mas tu não sente... Tu não sente, primeiro, que porque o protagonista aí tem um poder foda e um companheiro foda. E segundo, que é tipo, mano, bora resolver esses pequenos problemas. Não, cara, eu quero ver... Um vilão, não precisa nem ser um vilão, talvez seja tipo uma revolta popular em alguma cidade grande, ou um vilão mesmo, alguma coisa assim, algo que algo que tu queira, fique instigado pra que o protagonista resolva no futuro, saca? Sim, sim. E tu, Maitos? Que eu mudaria, cara? Acho que é mais parecido com o que você disse, que o Tayon disse, né? Que é a questão de você aumentar mais esse senso de perigo e tentar trabalhar um pouco mais os temas iniciais do mangá. Você trabalha a pobreza, mas você não quer dizer muita coisa com isso. Você tenta dizer que eles moravam em um lugar onde realmente era horrível. Existem imagens dessa situação, mas você não explora direito. Você não... O que eu mudo desse mangá também é ele não precisar repetir tanto o que ele é e qual que é o tema central múltiplas vezes. Ele ser ágil nisso, ele ser sutil nisso, porque uma coisa que esse mangá não é sutil, puta merda. Então dá mais sutileza pro Horikoshi e dá mais naturalidade com o modo que ele segue a história, né? É isso, né, mano? E aí temos aquela situação clássica. Vamos imaginar que Boku no Hero não existe. Esse cara, Horikoshi Kohei, cria um mangá novo que vai estrear semana que vem na Jump. Vocês leriam? Não. Olha, eu não leria, porque é aquela coisa clássica. Eu li o Sensei no Bushi por volumes. Então, obviamente, a scan, o modo que foi escaneado é mais limpinho. Eu acho que tem um cuidado a mais ali. Mas o semanal, eu acho que já junta o fato dele ser muito denso com os diálogos. Denso pra caralho, entre aspas, né? Porque, pelo amor de Deus, ele não é dinâmico nem um pouco. Então, eu tô usando esse. Ele usar essas gags no meio ali nos quadros em uma página só, então isso me dá preguiça. Eu acho que eu teria preguiça de ler o mangá novo, caso fosse, no caso, o Boku no Hero Academia. Então eu acho que eu leria, mas aquela leitura que eu deixo no fim do dia, sabe? Que, ai, foda-se isso aqui, só passo as páginas e esqueço que esse mangá existe e dropo depois de 5 capítulos. Eu acho que seria assim. Esse mangá. Muito foda, mano. Isso, né, cara? O meu critério é tipo fantástico, né, cara? Tomou 3 cancelado, eu desisto. quase aconteceu com o cara do Kageji aí, né, mano? Sametame salvou ele, mas eu acho que eu leria, sim, do Horikoshi. Mas eu vou te ser sincero, eu acho que eu não ligaria muito pro fato de ter um mangá novo dele. E eu leria depois de estar repercutindo um pouco o mangá do cara. Não... É. Até porque mesmo o Boku no Hero eu não leio, mas o Boku no Hero eu não leio porque eu gosto de ver a animação do anime, né, cara? Eu acho bonito. Se bem que ultimamente também tá meio complicado a situação. Mas assim, é o mesmo motivo que eu não vejo Jujutsu e tal. Mas eu leria. Certo, certo. Enfim, nosso podcast é ficando por aqui. Firma essa bruta, dá um tchau pra galera. Cara, é isso, né, cara? Vamos atrás do Léo pra ouvir as opiniões dele nos podcasts, né, e nos textos, em qualquer lugar, e também da gente, né, o Twitter, cortes, parceiros, tudo mais. Hobbs, dá o tchau pra galera que nos ouve no Spotify ou no YouTube. Tchau. Bebam água e comam frutas. Tá, valeu a todo mundo que acompanhou. A gente citou no podcast Kagdin e outros, o Magadouki, então vejam os podcasts desses cancelados aí, apesar de não ter participado do Magadouki, deve estar bem interessante. E também, né, acompanhem o Léo aí nas redes sociais, acompanhem o Léo aí, que em breve, quando ele estiver
Jornal Nacional, exercendo a profissão de jornalista dele aí, a gente vai divulgar muito o WJB e vai ganhar muitos fãs, né? Então aproveitem aí pra serem os primeiros, não depois que o WJB ficar modinha, famoso e tal. Mas é isso aí, valeu. Léo Medeiros, muito obrigado por participar, cara, você é foda. Obrigado pelo convite aí, mas programas futuramente pode aparecer aqui também. Bem legal sua participação. Pô, eu que agradeço, adorei, vocês são os pirocas da cabeça, foi maravilhoso gravar sobre esse programa. Não foi tão maravilhoso, né, não. mas foi maneiro pra caralho a conversa, adorei, galera. É isso aí, segue o nosso game. A graça de ler mangá cancelado é poder falar mal com os amigos, né? Exatamente, cara. Maravilha. Noite de sábado, delicioso. É isso, valeu. E é isso aí. Na descrição consta a playlist inteira dos cancelados, inclusive os citados que o Tarion até falou aqui. Magalok Zu, Agidin e outros aí, né? E é isso. E é porque é. E é Memo, e Ver, e Jer, e... Como diria Winners Nunes, até o próximo vídeo, até o próximo podcast, até o próximo WJB. Falou, galera. Falou, tchau. Falou.